Os tricicleiros de Parintins são um patrimônio cultural e imaterial do estado do Amazonas desde maio de 2022. Item original da ilha, é o meio de transporte mais usado na cidade do Boibumbá. Cerca de 1000 trabalhadores atuam no serviço de transporte de passageiros tradicional em Parintins, fazendo circular uma média de R$50 mil diários, e isso em dias comuns. Na época do festival, este valor aumenta. O presidente da Associação dos Tricicleiros Turísticos, que hoje conta com 75 profissionais associados, com treinamentos de atendimento, fala da importância deste segmento. A gente bem sabe que hoje o município de Parintins é um polo turístico e que vem muitas pessoas de outras nacionalidades e de outros estados para o município de Parintins. Então hoje a gente tem essa preocupação em questão de organização, porque a gente presta serviço até mesmo para as empresas estrangeiras, que são as empresas dos cruzeiros nacionais. A Lei Estadual número 5.887 traz reconhecimento para uma modalidade que surgiu na década de 80, a partir da necessidade de transportar os produtos agrícolas dos ribeirinhos para a comercialização na cidade. José Augusto relembra com emoção de seu pai, José de Souza Farias, o seu Bijarra, como era conhecido, e que foi o primeiro a construir triciclos no município de Parintins. Poxa, cara, é emoção que quando eu vejo o triciclo passar, eu digo, isso daqui tem a engenhoca de meu pai, né, cara? Muitas coisas assim que ele fazia, e que muitas vezes assim é aquilo, exatamente há 33 anos, meu pai fez o primeiro triciclo aqui. Com o crescimento turístico em virtude do Festival de Parintins, os profissionais acabaram usando o equipamento para fazer a locomoção dos turistas, onde de forma charmosa e elegante, eles passeiam pela cidade conduzindo turistas nestes, digamos, confortáveis veículos de tração humana. E isso foi um push para a visibilidade que parecia faltar aos tricicleiros. Socorro é empresária e especialista na arte da ornamentação. É, apareceu aqui uns tricicleiros e eles queriam a ornamentação, né, dos triciclos. Então ficou muito linda a ornamentação do triciclo, uma festa de boi. Então, veio o primeiro, veio o segundo, veio o terceiro, veio o quarto, veio o quinto. No quinto, nós paramos. E, por sinal, os triciclos ficaram muito lindos, né? Então, aí está um mercado aberto, gente. Carregam de tudo, além das pessoas neste meio de transporte. Vou conversar aqui com cuidado, que aqui é o Trânsito Rápido, com a dona Joana da Silva Maciel. A senhora gosta de andar triciclo? Não tem medo, não? Não. Ele ajuda muito aí? Ajuda. Olha, eu vou aqui com o seu João Batista. Seu João Batista, até quantos quilos o senhor carrega no triciclo? 500 quilos. Você sabia? 10 sacos de farinha. 10 sacos de farinha? O senhor sabia que isso é o peso que um avião pequeno carrega? É isso aí. Então o senhor tem a potência de um avião? Sim. Há quantos anos o senhor trabalha como tricicleiro? 20 anos. 20 anos. 63 anos. Levanta a bandeira. Olha, em frente aos comércios de Parintins é assim, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e mais um triciclo passando. Não há condições de ignorar a presença do triciclo no trânsito da cidade. Seu Cláudio Souza é tricicleiro há 20 anos e diz que é deste trabalho que tira seu pão de cada dia. E daí nós arrumamos nosso pão para nós comermos. Aí quando o Senac, outras pessoas procuram nós para fazer o curso. Ontem nós tínhamos fazendo um curso ali no também ontem. Nos últimos anos, a paisagem nas ruas de Parintins se transformou com a presença destes veículos. Para o parintinense, é normal lidar com triciclos e tricicleiros no trânsito. Anormal é quando não são vistos pelas ruas. A festa...